aí, gente, não tem jeito. Mais um dia na Bruno-Cel, glória a Deus. Estamos com o nosso amigo aqui, ó, João, tá? João veio com esse notebook dele, tá? Lenovo. Tá muito lento, muito lento. O trabalho que a gente fez. Trocamos o SSD e a formatação. João, satisfeito, irmão? Bom, com certeza. Cheguei aqui, o notebook estava travado e olha que com pouco tempo de uso, travando, demorando muito. O pessoal aí, ó, fez a formatação, trocou o SSD, tá novo, irmão. Zerado. Recomendo, valeu? Com certeza. Então, gente, não tem jeito, gente. Quer consertar o seu notebook Campo Grande, no Rio de Janeiro? Já sabe, né? Entra no céu. Porra, João.